acho também. Não foi não. Tapiúna, numa aventura de camping, bushcraft e OVNIs também, certo? Uma possível área de camping, né? A gente já adentrou aqui, tem muita madeira grande, né? Escuta o barulho. Melodia aí. Frio desse jeito aqui. Bom dia, Alcateia, muito bom dia a todo mundo que está assistindo. São 8h22, vocês viram um takezinho na hora que eu despertei aí por volta das 5, 6 horas, não sei exatamente. Mas noite muito fria, por volta aí de uns 18, 20 graus aproximadamente de temperatura durante a noite. E eu só vim cochilar mesmo ali por volta às 3 horas da manhã. Foi uma noite bem, bem fria, assim. Primeiro por conta do frio, depois por conta de muito... Tava bem barulhento a noite. Tinha uma galinha d'água, alguns anfíbios fazendo barulho, muitos peixes batendo na água. E aí a gente acaba que fica o tempo todo despertando. Pra mim que tem um sono leve, demorei bastante a pegar no sono. Mas de lá pra cá eu dei uma cochilada, usando cobertor aluminizado, né? E agora eu vou levantar. Bem empacotado, fleece, uma camisa, calça, meia e mais o cobertor aluminizado, e ainda assim tá fazendo frio. Então foi uma noite relativamente boa. Se eu tivesse dormindo um pouquinho mais, tinha sido melhor. Mas aí a gente aproveita agora para tomar um café, já iniciar a preparação do almoço, para de tarde dar uma descansada. Eu acho que ontem foi o dia da gente escolher a área de camping, hoje é o dia da gente procurar estabelecer algumas estruturas fundamentais para que a gente passe bem, tipo uma área de banho bacana, uma área de banheiro ali, mas bem estruturada. Amanhã a gente vai ter que desfazer tudo isso para não deixar estrutura pronta dentro do mato. E vou ver se eu preparo ainda mais alguma coisa para me proteger melhor nessa noite do que foi a noite passada. Talvez uma proteção contra o vento. Se bem que não ventou tanto assim durante a noite, mas enfim. Vamos despertar agora, começar a preparar o dia de hoje. A gente vai ter mais tempo, até mais tempo para aproveitar um pouquinho também do mato. E é isso aí, tamo junto.
Nossa, só vou fazer na outra canequinha mesmo, essa ML, né? Tu que sabe. Só calibrar ela aqui. 100ml, eu acho que eu vou fazer na outra mesmo. Ficou nem cheiro o uísque. Como é? Passar aqui embaixo da rede e acabei acertando o galho aqui onde está esse saco. Olha o bombom aqui. Canteira, viu? Isso aqui é o antisséptico. É clorexidina isso aqui. É. Vai ficar um arranhão o resto da semana. Cuidado, a testa.
momentozinho de descanso. Havia algumas pessoas aqui no açude. O Osho tá aí, tá olhando madeira pra gente daqui a pouco fazer reacender a fogueira. E fazer alguma coisinha pra gente também não dormir de barriga vazia. Até porque hoje a gente almoçou mais cedo, né? Ontem a gente terminou às 4 horas, hoje 4 horas a gente tava deitado já, praticamente. Aqui o material, já guardar ali. Já tem alguns bichos fazendo barulho. Pôr do sol já foi, acontece do lado de lá. Aqui pra oeste. Então a gente praticamente não consegue ver, né? Borracha da câmara de ar, né? Esse aqui é praticamente infalível, né? Essa aqui. Tem mais ali, mas se a gente quiser também guardar para amanhã. Deixa eu saber. Oi? Oi, tô. Tô esperando esfriar. Esperando esfriar. São 9 horas da nossa segunda noite e novamente céu limpo, nada de vento, pelo menos até agora, e também nada de OVNIs, mas impressiona mais ainda o fato de não ter lua durante a noite aqui. Nas duas noites a gente não viu lua, absolutamente nada. O céu é muito bom para que você faça, por exemplo, um treinamento de orientação por estrelas, né? Por constelações e etc. Se você tiver um aplicativo ou algo do gênero, muito bacana aqui, você consegue ver absolutamente tudo. Infelizmente as câmeras não conseguem captar, tá? Eu tô só com a lanterna de cabeça aqui. E tem a lanterna de camping logo do lado. A gente vai tentar descansar agora. Como o céu tá bem limpo, acredito que não deve ter risco de chuva, pelo menos não nesse momento assim. Até ameaçou chover um pouquinho ali por volta das 3, 4 horas da tarde. Caiu um chuvisco muito rápido e parou. Bom, então vamos guardar a bateria que dá tanto da lanterna como do celular. Vamos tentar descansar, porque amanhã é dia de desarmar o acampamento, fazer um café e preparar tudo pra gente retornar lá pra entrada do terreno, tá bom? Tamo junto, boa noite. Se acontecer alguma coisa durante a noite, a gente avisa. E valeu.